concluir aqui nosso terceiro carimbinho de milho verde. Bora lá conhecer as cachoeiras, nossas cidades aqui agora. Cidade que é muito legal, uma cidade bem pequenininha também, bem tranquila. É, vamos conhecer as cachoeiras aqui agora. E é isso aí, bora lá. Então galera, já batemos o carimbo lá no nosso passaporte. Agora vamos conhecer aqui a cachoeira do Lajeado. Acabando de chegar aqui, plaquinha dos atrativos. Além da cachoeira do Lajeado, que é pra lá, a gente tem a Ema, o arco-íris e a cachoeira da Canela, que é 3,3 km daqui de trilha. Temos a Ponte da Pedra, a Serra do Ouro e a Serra do Raio, que é 1,2 km por trilha. A Serra dos Santos, a Cachoeira, a Primeira Queda e a América do Sul, que é em torno de 1,3 a 1,6 km de trilha. E a Queda do Carijó, que é 1,7 km de trilha. Então o máximo de trilha que a gente pega aqui é 3,13 km, mais ou menos. Tudo muito pertinho. Do Lajeado é cerca de 1 km. Mais ou menos. Isso aí, tem a plaquinha aqui dos atrativos, tudo indicando aqui, tudo direitinho. Primeiro nós vamos na cachoeira aqui do Lajeado, né? Isso. Então galera, acabando de chegar aqui na cachoeira do Lajeado. Cachoeira muito bonita. A trilha foi bem fácil, bem leve. É mais reto. Ali eu vou mostrar pra vocês que é a cachoeira agora. E a primeira do Lajeado, a outra é mais bonita. Agora acabando de chegar aqui na cachoeira da América. A cachoeira deve ser bonita. Ó, cachoeira muito louca também. Ó. Bem alto daqui. Uma visão muito bonita lá atrás. Ó. Muito louca aqui. Esse aqui pra ver como é que é. Da hora. Cachoeira da América do Sul. Cachoeira muito boa, viu? Para dar uns mergulhos. Ela tem esse nome porque ela tem um desenho do mapa das Américas. Parece um pouco mesmo. Tem a visão lá atrás das montanhas também, muito bela. Dá para avistar daqui a Estrada Real, que vai sentir dar seco para frente aí. É, não vai dar para terminar aqui as trilhas de hoje. Vamos dormir aqui em Milho Verde. Amanhã vamos estar pegando as outras trilhas para as outras cachoeiras. Cachoeira do Canelau. E a cachoeira do Arco-Íris também. E tem da Ema. E é isso aí.
perrengue. Aí, nossa companheira aí, ó. Ah, caramelo. Do começo do dia. Uma companheira que vai levar nós hoje nas cachoeiras. Amanhecendo aqui. 8 horas da manhã. Vamos continuar as trilhas aí da cachoeira de Milho Verde. Então, chegando aqui mais uma vez no parque. Nosso segundo dia aqui em Milho Verde. Vamos estar continuando aqui as trilhas. Agora nós vamos para onde? Vamos olhar aqui nos atrativos de novo. Vai para Canelau. Canelau? A gente vai para a cachoeira do Canelau, que é 3,3 km de trilha. E como a gente não conhece aí dentro, não sei se vai passar por outra cachoeira. Se estiver passando, a gente filma. Bora lá então. Aí nós arrumamos um companheiro aqui que vai levar nós. Companheira. Lá para as cachoeiras. Depois o nome nela de Caramelo. Bora lá, Caramelo. Aí, ó, tá levando nós. Aqui, ó. Hoje nós vai pra Cachoeira do Canelau. Pra cá hoje. Ontem nós fomos lá no Lajeado. Hoje nós vamos conhecer outro lado. Bora lá. Galera, acabamos de chegar numa cachoeira aqui, não tinha placa, foi a cachorrinha que trouxe nós, a Caramelo. Eu acho que essa aqui é da Eima, é a primeira, antes da Canelau, acho que fica um pouco mais pra frente. Mas é uma cachoeirinha também até bacana, vou mostrar aí pra vocês. É uma queda um pouco menor, um pocinho menor também, é até legal pra banho. Olha aí. Foi logo a cachorrinha aqui que trouxe nós, ó. Ela tá aí curtindo a água também. Ela tá seguindo nós desde o início da trilha. Olha lá. Olha que tá arrumando. A Nayara também já tá aqui, ó. Já deu um mergulho. Já tá até molhado. É. Aqui tem um poço, ó. Um poço bem fundão, a quedinha lá um pouco pequenininha, mas muito boa para banho. Tomar um banho aqui agora e continuar a trilha. Ficou com calor. Ah, tá se banhando. Vai de novo. Tava bom correr atrás das vacas, né? Agora fica aí se banhando, ó. Calorzão dela. Ô, oh, beleza. Quer ajuda? Espera dar uma refrescadinha aqui que ela tá cansadona. Aí, ó. Bora lá! Aí, mais uma plaquinha. Cachoeira do Arco-Íris e Cachoeira do Canelau. Acho que nós vamos aqui primeiro na Cachoeira do Arco-Íris. 300 metros. 300 metros pra frente aqui. Bem pertinho já. Mas logo nós vamos do Canelau.
Olha aí, galera. Acabamos de chegar aqui na Cachoeira do Arco-Íris. Olha que queda bonita. Ei, espetáculo. Olha. Fica bem dentro de um buraco. Aí, ó. Cachorrinho aí. Passou no teste. Ela nos guiou bem certinho, ó. Agora vamos lá. Vamos tomar um banho, entrar ali na queda um pouco. E é isso aí, bora lá. Bora lá tomar um banho. Terceiro dia aqui. Ontem já fizemos todas as trilhas aqui do parque, aqui em cima. Hoje vamos conhecer outras cachoeiras, que é a do Moinho e a do Carijó. Isso. Essas aí dá pra ir de carro. É a beirada da estrada. É a beirada da estrada, né? Vamos lá conhecer.
Moinho tá interditada por conta do coronavírus, tá fechado. Vai na outra da frente ali, né? O acesso dela é por propriedade particular, então a gente não vai conseguir entrar. Então vamos pra outra. Carijó? Da Carijó. Bora lá então. Acabamos de chegar aqui, ó, na entrada da Cachoeira do Carijó. Bem na beiradinha da BR. Né, acabamos de passar aí na Cachoeira do Moinho. A cachoeira tá fechada, tá interditada mesmo. Agora nós vamos um pouco mais pra frente aqui pra conhecer a do Carijó. Bonito o poço, ó. Lugar aqui muito massa também. Agora vai preparar para o mergulho. Nós fomos o primeiro a chegar aqui hoje. Nós chegamos aqui bem cedinho. São 8 horas da manhã. Dá para aproveitar bastante o lugar aqui. Vamos lá preparar para o mergulho.